apresenta o Condomínio Fechado Recanto da Floresta em Esmeraldas, com controle de acesso na portaria. Aí o condomínio bem estruturado, tudo aqui dentro asfalto. A gente está pertinho do Nossa Fazenda. O condomínio Nossa Fazenda é uma referência. Tem o condomínio Nosso Rancho também. Enfim, aqui em Esmeraldas. Ó. E lotes aqui de tamanhos variados, né? E a condição de pagamento, parcelas pequenininhas, né? Uma entrada também bem tranquila. E aqui, né, bom para sitiante. O condomínio aqui é um condomínio baixo, um condomínio valor de R$180. Para condomínio fechados, né, não é nada. Do lado, uma casa grande e tal. É um lote aqui, ó, 50 da quadra 5, lote de 892,5 metros quadrados. Ele na parte de cima ele é plano, mas ele tem essa, né, esse muro aqui. O condomínio já está estruturado, com as casas boas, ó.